Olá pessoal, boa tarde, tudo bem? Sou o professor Rafael, trabalho aí com pedagogia, gestão escolar e hoje estou aqui para conversar um pouco com vocês sobre ensino noturno. Então, um grande diferencial aí do ensino hoje é você ter um espaço também na escola, seja num centro educacional, numa igreja, num centro de convenção. Um momento para as pessoas poderem estudar no noturno, por trabalharem, por terem família para cuidar, por terem compromissos durante o dia e a tarde que precise, né, desse momento aí de evolução no noturno. Então você ter professores, pessoas, equipes, né, para atender essas pessoas é um diferencial do ensino, porque você vai permitir também essas pessoas que não têm tempo durante o dia de evoluírem e dar resultado, porque elas vão poder fazer depois a sua faculdade, a sua pós-graduação, completar aí a sua jornada de estudo, desenvolvimento, de cultura, graças a essa oferta de ensino noturno. Então, lutem pelo ensino noturno, utilizem os espaços da escola quando tiverem para poder propiciar aí uma escola de ensino regular, um ensino médio, um ensino fundamental, um centro de línguas, um curso técnico profissionalizante que seja, mas que seja aproveitado esse momento valioso que é o noturno. Então, esse é um diferencial aí na vida de um professor, saber a importância do noturno. Eu desejo um grande abraço, que vocês saiam fortalecidos aí com esse conceito e que consigam melhorar a educação através também do ensino noturno. Até mais!